Vamos pedir esse Espírito Santo. A experiência com o Espírito Santo a gente não esquece. A experiência com o Espírito Santo é uma experiência libertadora e renovadora. Por isso vamos rezar, vai dizendo: eu quero, eu preciso de ti, Espírito Santo. Eu te quero, Espírito Santo. Vai desejando e vamos rezar. Oh, vem, Espírito Santo, vem me tocar, vem me renovar, vem me fazer novo. Meu coração deseja a ti. Vai recebendo esse Espírito Santo e vai pedindo esse Espírito Santo que está conosco. O Espírito Santo está ao nosso lado e nos fortalece. O Espírito Santo nos renova. E o Espírito Santo vai agora tocando e restaurando muitas pessoas que cometeram pecados, e às vezes pecados graves, pecados na área da impureza que envolveram até outras pessoas. E o Senhor agora está te restaurando na confiança de confessar essas faltas perante o sacerdote com o coração arrependido, porque Jesus misericordioso quer dar o perdão para você, meu irmão, para você, minha irmã. Que todos esses pecados sejam agora, já no coração arrependido, entregues pelo Espírito Santo a Jesus. E em breve, quando você se confessar, derrame esses pecados no coração misericordioso de Jesus perante o sacerdote e recebe esse perdão. Vem, Espírito Santo, vem visitando cada guerreiro e guerreira. Vem, Espírito Santo, e vem restaurando os nossos corações. Vem, Espírito Santo, e trazendo vida nova. Mais uma vez, guerreiro e guerreira, eu queria te anunciar que nesse quinto mistério, na quinta dezena, nós estamos vamos rezar agora o terceiro mistério. No quinto mistério, nós vamos rezar uma oração poderosa de São José. Essa oração que é conhecida como a oração que nunca falhou. Por isso, agora, nós vamos cantar mais uma vez essa canção ao Espírito Santo. E você compartilha e chama as pessoas. Olha, São José vai acompanhar a gente na live agora, e é uma oração que é conhecida por nunca ter falhado. Por isso agora, enquanto a gente canta mais uma vez essa canção, clamando o Espírito Santo, você vai, compartilha e volta, que na quinta dezena nós vamos rezar junto com São José a cada noite no terço do combate essa oração, pedindo a misericórdia de Deus por intercessão de São José. Vai, compartilha. Ó, vem, Espírito Santo. Ó, vem, Espírito Santo.
de Deus, meu coração deseja a Ti. Vou clamar sem parar, não vou me cansar, vem me renovar. Isso, já cheio do Espírito Santo. Vou clamar sem parar. Isso, peça. Não vou me cansar. Isso agora, guerreiro, guerreira, cheio do Espírito Santo.